se colocar em nosso Senhor Jesus Cristo. Sejam todos bem-vindos a esta celebração eucarística. Louvemos o Senhor que ressuscitou João Batista para preparar os caminhos que Jesus iria criar. O nascimento do Redentor assinava a chegada dos tempos messiânicos, quando a austeridade se torna fecundidade e a mudez. A exuberância profética. Na liturgia encontramos a força para anunciar o exemplo de São João Batista, a salvação de Deus que se realiza em Cristo, com muita fé e esperança. Vamos acolher a procissão de entrada com o canto, é o 258. Dia na cara. Veio até nós, assumiu as nossas misérias
e as crucificou. E tendo-as crucificado, morto e ressuscitado, dará-nos a vida eterna, desde que nós lhe sigamos os passos, desde que nós cumpramos os requisitos que ele exige de nós. E o primeiro requisito é o perdão. Se não vos perdoardes uns aos outros os vossos pecados, Deus, meu Pai, também não vos perdoará os vossos pecados. Tomando consciência de que algo de nós precisa ser mudado, vamos então fazer um passeio conosco mesmos. Reconheçamos dentro de nós, detectemos aquilo que precisa ser transformado. Pela misericórdia e pelo amor infinito de Deus na pessoa do seu filho. Feche com os seus olhos, incline a sua cabeça, num gesto profundo de humildade e simplicidade, reconheça o seu pecado. Quando eu for levantado da terra, atrairei todos a mim. Olhemos para a cruz. Aí está o amor, está a misericórdia, está a ternura, está a bondade. Aí está o rei de Deus. Jesus morre para nos ensinar o quanto nós valemos para Ele e o quanto nós custamos para Ele, a sua vida. Em sinal de reconhecimento do quanto Ele fez por cada um de nós, ergamos a nossa voz, suplicando perdão, cantemos. Canto número 29. Senhor, confesso que errei, do bem me desviei, peço perdão. Senhor, o teu perdão me abre o coração, com amor também acolho meu irmão. Senhor, o amor eu não vivi, triste me senti, peço perdão. Senhor, o teu perdão me abre o coração, com amor também acolho meu irmão. Senhor, ensina-me a viver feliz, eu quero ser, peço. Pela família, pela presença de água, pela sua presença na igreja, pela sua família. Por esta semana que estamos iniciando, pela graça recebida de Deus, cantemos o glória de Deus nas alturas. É o número 48. Eu louvarei, nós, Senhor, nós.
João Batista, a fim de preparar para o Senhor um povo perfeito. Concedei à vossa igreja as alegrias espirituais e dirigi nossos passos no caminho da salvação e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Acolhamos a palavra de Deus, a qual é luz para a unidade, envolvida em trevas, e anuncia as maravilhas que o Senhor realiza por meio dos seus mensageiros. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. Nações marinhas convivem, povos distantes prestarem atenção. O Senhor chamou-me antes de nascer, desde o ventre de minha mãe. Ele tinha na mente meu nome, fez de mim minha palavra uma espada afiada. Protegeu-me a sombra de sua mãe e fez de mim uma flecha aguçada, escondida em sua aljava, e disse-me: Tu és o meu servo, Israel, em quem serei glorificado. E eu disse: Trabalhei em vão, gastei minhas forças em fruto. Inutilmente, entretanto, o Senhor me fará justiça e o meu Deus me dará recompensa. E agora diz meu Senhor: Ele que me preparou desde o nascimento para ser seu servo, que eu recupere Jacó para ele e faça Israel unir-se a ele. Aos olhos do Senhor está minha glória, disse ele: Não basta seres meu servo para restaurar as tribos de Jacó e reconduzir aos remanescentes de Israel. Eu te farei luz das nações, para que minha salvação chegue até os confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve, Senhor. Eu sou louvo e dou graças ao Senhor. Estando para terminar sua missão,
João declarou: eu não sou aquele que pensais que eu seja, mas ele, depois de mim, vem aquele no qual nem mereço desamarrar as sandálias. Irmãos, descendentes de Abraão, e todos vós que temeis a Deus, a nós foi enviada essa mensagem de salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ficaremos em pé para acolhermos a santa palavra do Evangelho com o canto, é o número 341. Aleluia.
também saúdo aos pais, mães, jovens e crianças que estão na igreja hoje para celebrar essa solene festa de São João Batista. Pertence a uma comunidade de vida, jovens, famílias consagradas a Deus e vivendo uma missão. E temos a alegria de ter aqui na comunidade de vocês uma consagrada, Silvia, né? Está ali, na entrevista, só um sinalzinho, né? Silvia faz parte já há um bom tempo, mais de uma década já que está na comunidade, né, da Arca, né, e serve lá na missão. Também o Daniel, que é o nosso membro também vocacionado. A missão é urgente e necessária, né? E nós temos todo o trabalho no Brasil todo, também fora do Brasil, e anunciamos o Evangelho, principalmente a divina juventude. Tem muitos jovens na comunidade, eu vejo que hoje alguns jovens também já de manhã cedo, teve uma rádio, né? Os jovens de manhã cedo acordaram na missa, na celebração, é um grande sinal. Em novembro, quem está indo por aqui, né, padre? Em novembro, teve uma missão aqui na paróquia, né? Na Arca da Igreja, está aqui na paróquia toda, fazendo um momento missionário também junto com vocês. Vocês fazem muito bem a missa do domingo, porque é preceito. E hoje a gente sou rei, mas é preceito. Né? Aquele que guarda o mandamento, pelo mandamento ele vai ser guardado. O descanso, o sábado, né, o sábado, o casamento, o domingo hoje, é um dia propício para o descanso. Marca de prazer, marca de feriadão, o domingo é o dia do Senhor para prestarmos culto a Ele. E tem muita gente hoje correndo de estresse, de canseira, porque não respeita mais a folga, o descanso. E aí, então, por isso que diz bem, ele diz assim: quem guarda o mandamento, pelo mandamento vai ser guardado. Quem guarda o domingo, pelo domingo vai ser guardado. Você prevenido de doenças, de correrias, de tantas coisas que a vida moderna hoje acarreta sobre nós. Primeiro dia do domingo é a missa, o culto, a celebração e depois então o resto chegará o tempo para orar também para outras coisas. Não para se passar tanto, a segunda-feira é um dia horrível, né? Para alguns, segunda-feira é um dia horrível, porque passando a noite do domingo, segunda-feira, parece que está no outro domingo, para descansar. Não, o domingo é para descanso físico, corporal, também mental. Hoje a liturgia traz uma figura muito importante do João Batista. Completou-se o tempo e Deus fez nascer o precursor do Messias. João Batista é um homem no qual podemos olhar nele várias facetas, várias características. Infelizmente, digo até pena, dentro do Brasil, virou assim a festa religiosa, a figura de João Batista virou-se um mito popular. Então, se quer fazer pela fogueira, a festa, o Nordeste hoje é quase um catálogo. O Nordeste de hoje, quando está lá por causa da Bahia, norte de Minas, o Natal é tudo celebrado. Mas o São João é enorme, para tudo no Nordeste, desde todo o sul. Mas não é festa religiosa, é folclore, coisas que o São João nem sabe o que faz para ele. Eu penso que o São João Batista ia ficar assim um pouco contristado, arrepiado, porque tanta coisa que está indo bem dele que não é mais uma notícia. Né? Essas pressões, milanças, né? Folclóricas, e se perde o foco, também se faz com outros santos também. Então, toma, São Pedro, tira-se o foco da verdade, o que esse nome representa? João Batista foi um marco entre o Antigo e o Novo Testamento. Um homem, também, como disse, olhar para ele e ver muitas características boas que nós podemos imitar. Por exemplo, a honestidade. Quando fizeram confundido com Jesus, ele disse: não, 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 eu não sou Jesus. Eu sou apenas uma voz que eu vou dizer. Então ele é a palavra. Quanta gente hoje quer imitar outros, né? Famosos, né? A gente às vezes não se aceita como é e quer ser outra pessoa. Imita outra pessoa, né? Mesmo o pai, a mãe. Pior ainda, o ídolo. Ídolos, quantos ídolos por aí? João Batista não se aproveitou da fama e teve o pregador como a seta, e quando fizeram confundido, disse: não, eu sou apenas uma voz, ou seja, ficou no lugar dele. Né? Honestidade. Outra coisa é verdade, João Batista é verdade, não é que ele é verdade, é verdade.
cadeia, né? Quando os espanhóis não lhe permitiram casar com o teu irmão, era o Tere, que enganando, e falou prontamente para o rei, custou a cabeça dele, como aqui, mas ele não omitiu a verdade. Nunca podemos omitir a verdade. Mesmo que doa, mesmo que venha para nós, devemos ser sempre defensores da verdade. Como diz o ditado, doa a quem doer, nós precisamos permanecer na verdade. É verdade. Os liderem. Outra coisa do João Batista, o silêncio, né? Quão importante hoje o silêncio que nós queremos, deixamos de fazer silêncio. Ocupamos o ouvido, a mente, andamos o dia inteiro com todos os sentidos ocupados. Tem casas que parece que ninguém está assistindo, está atrasando em rádio, né? O raio do rádio, mas tem um barulho, parece que sem barulho, nós não sabemos viver mais. WhatsApp, internet, conectado 24 horas. João Batista, um homem que sabia fazer silêncio. Também um homem da penitência, né? Diz que ele se alimentava com pouca coisa. Já falhou com Deus se tivesse. Não precisando congelar. Pode um camarão também, um tiro na carne também é bom, né? Mas, hoje, morre-se mais por excesso de comer do que por falta de comer, não é verdade? Quantas doenças aí modernas que nós temos hoje, que é fruto de má alimentação, como se excesso, como se demais, não se lesiona, né? Claro, tem uma parte do mundo que morre de fome. Não é o nosso lado aqui. Nossa parte do nosso lado aqui, nós morremos por obesidade, por colesterol, por doença que comemos demais. Exageradamente. É um abuso às nossas festas, muitas vezes. O que sobra, o que leva no lixo, sustentaria a África, a Ásia, onde tanta gente, porque o Brasil progresse e tanta fome a gente passa. João Batista, um homem que sabia, com certeza, não morreria de colesterol nem de depressão. Era um homem que já sabia o que fazer da vida. Então, João Batista também, um homem da penitência. Um homem de oração também. Um homem que estava boa para o tempo orando. Nós, católicos, independentes, uma grande maioria, perdemos o sentido da oração. Só quando a coisa aperta, quando o mal bate na porta, aí ele recorre para a igreja, aí ele recorre até para fora da igreja. O João Batista era um homem que não confiava nas próprias forças, confiava na força de Deus. O seu ministério, por isso que o João falava, a palavra do Pai. Né? Por isso que ele dizia alguma coisa, ressoava para a palavra de João não vinha dele, vinha da força do alto que estava sobre ele. Né? A gente viu lá os apóstolos, né? Além de João, Pedro, por exemplo, Pedro de Pentecostes, numa pregação, converteu 3 mil pessoas, diz lá o relato. Nós hoje fizemos as 3 mil milhas e mal e mal perdemos muitas vezes. Por quê? Nos falta a força do alto. Não sabemos falar a palavra de Deus, falamos de muita coisa. Muitas teorias, muitas teologias, mas não falando da verdade, um pouco sem dizer que é verdade. Então, João Batista, a palavra não tocava, porque ele é um homem que falava, não porque ele tinha, porque ele é, mas falava aquilo que ele tinha recebido de Deus. Irmãos, não falemos de nós mesmos, falemos daquilo que nós temos de Deus, se de fato recebemos. Então, se fosse olhar aqui hoje, a figura desse homem, desse santo, não desse santo popular, mas desse santo santo, não poderia tirar esse modelo, uma lista de exemplos que você pode depois em casa e enumerar outra lista. Né? E com certeza o homem morreu martirizado, morreu novo, jovem, mas morreu plenamente realizado. Porque não pense que a realização da vida é morrer com 100 anos, é morrer bem, não importa qual idade. Tem pessoas que vivem 100 anos, mas não vivem desde tudo, não é verdade? A gente morreu em prêmio, como aqui, na Teresina, e morreu prêmio. O prêmio da vida não é os 100 anos. O prêmio é viver bem os anos que Deus nos dá hoje. Importa-se muito ou importa-se pouco. João Batista, um homem feliz, um homem que viveu alegria, o bom humor que ele estava hoje. Né? Mesmo a seta, mesmo da verdade, mas se não tirava João Batista, ele fosse um homem da alegria. Tanto que, quando ele aparecia,
onde aparecia, causava alegria nas pessoas. E claro, para quem vê no mal, causava estranho. Mas sempre é assim. A vida do santo incomoda. A vida do santo, ela leva os santos e incomoda os pecadores. A vida que é vive honestamente, ela é boa para quem quer que vive no resto do crime, mas ela é ruim para aqueles que sabem que estão vendo o caminho do mal. Ela é um símbolo que vale e ecoa nos domínios do nosso Deus. Então que hoje possamos viver essa alegria da solene festa de uma missa. Convido você agora, há um instante, fechar os seus olhos e ver se em você existem essas características de uma missa: silêncio, oração, honestidade, verdade. O que João Batista, graças a Deus, já tem em você? Reconheça e agradeça que você é um homem e uma mulher de verdade. Um homem e uma mulher que sabe orar. Um homem e uma mulher que sabe rezar, silenciar. Um jovem que sabe guardar a verdade, a pureza de vida no seu coração. E agradecemos a Deus que nos concede essa graça nesse dia. E aquilo que nos falta, que na sua misericórdia Ele nos conceda. Muito obrigado, Senhor. Nós te louvamos, te bendizemos e te agradecemos. Glórias e louvores a ti, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. No.
Deus, aprendemos a orar com os nossos irmãos, celebrando com a devida honra o sacrifício do Batista que anunciou a vida do Salvador do mundo e mostrou o presente de meus olhos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Passamos ao alto. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, proclamamos hoje as maravilhas e obras de São Batista, precursor do vosso Filho e Senhor nosso, consagrado como o maior de Deus nascido de mulher. Ainda no seio da terra, ele estudou a chegada do Salvador da humanidade e seu nascimento trouxe a vida. Foi o único dos profetas que mostrou o poder do Redentor, batizou o próprio do batismo nas águas assim santificadas e derramando seu sangue para ser dado profundo testemunho de Cristo. Por essa razão, unimos aos anjos e a todos os santos, nós nos aclamamos jubilosos, dizendo a nossa voz: Paulo Clemente,
participação de Francelina, Paulo Mendes, Pedro Mendes. Queremos rezar por você que está aqui na igreja, para as suas necessidades. Rezamos por você que nos acompanha, para a Mendes. Rezamos para a obra a Arca da Aliança, para as necessidades e dificuldades de Armanias. Enfim, rezamos por todos nós, para que o Senhor tenha piedade de nós e nos conceda participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos neste mundo que se vive, incluindo São João Batista, cuja memória e solenidade celebramos hoje, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz do Espírito Poderoso, nomeado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Vamos nos unir. Vós, quando Zacarias já teve como rezava, oferecia o sacrifício do santuário à comunidade inteira rezava. E graças à oração desta comunidade, Deus não só ouviu a súplica, como também a atendeu. Fez com que Isabel, na sua serenidade, concebesse um filho, consagrado ao Senhor desde o de sua mãe. Este filho é João Batista, que é o que nos aponta para Jesus. Jesus está dentro de nós. Disse aos discípulos que não usassem muitas palavras quando se dirigissem a Deus, mas que nos chamassem de Pai. Por isso, obedientes à sua palavra, instruídos pelos seus ensinamentos, vamos juntos para Pai nosso que está no céu. A Eucaristia.
para viver a vida. Vamos ao encontro de Jesus na mesa da Eucaristia, com o canto aos 691. Restaurados, ó Deus, a mesa do Cordeiro e vinho, concedei que a vossa Igreja, alegrando-se pelo nascimento de São João Batista, reconheça no Cristo o Rei anunciado, aquele que nos faz renascer. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vocês se lembram ainda da música? Como é que é? Se nós abrirmos os nossos braços e dissermos a nós e divina luz, para iluminar, para olhar as nossas mentes, as nossas ideias, os nossos corações, a
as nossas famílias, os nossos lares, a nossa comunidade. Olha, eu quero dizer a Zacarias e Isabel, eu quero dizer a nossa família. Porque Deus não fecha os seus ouvidos ao grito de uma comunidade que está assistida pelo Espírito Santo. Vamos então, mais uma vez, cantar de música, entrando no espírito da celebração. Amanhecer Bella.